tiene dos condenas importantes. Exacto. Y a mí ahí me llamaba la atención la magnitud del inmueble en cuestión, ¿no? Uno es un triplex, que ni siquiera está a nombre de Lula, en Guarujá, ¿no? Que se supone que usaba como propio. Y otro es una finca a la que supuestamente una contratista del Estado, OAS, le habría hecho refacciones. Ahora, qué distinto, ¿no? En un país donde se investigan esas dádivas, en la Argentina es moneda corriente que por ahí los políticos vivan en lugares que les prestan empresarios de obras públicas. No estamos hablando de una propiedad, de una cadena de hoteles en sociedad con un contratista de la obra pública. Estamos hablando de un triplex. Nada más. Yo te diría, hubo también un cambio de cultura política en Brasil con el Lavallato. Empezó siendo una pequeña investigación de corrupción que fue creciendo. Y a medida que iba creciendo el Lavallato, lo que sucedió con los brasileños es que empezaron a quitarle el manto de normalidad a cosas que no eran normales, como aquellas que en este momento estabas mencionando, el triplex de Guarujá y la decoración de interiores y exteriores de la finca de Lula y su mujer. Entonces, para los brasileños antes era normal. Con el Lavallato, lo que hubo una especie de escandalización con la corrupción en la sociedad brasileña. Y eso ayudó le dio como legitimidad al juez Moro y le dio fuerza, le dio envión para seguir con todas, sobre todo para enfrentarse a Lula en estas causas por corrupción. Hoy Lula está en libertad, no está en libertad por la esencia de las causas, está por una cuestión procesal, que es que las dos causas todavía no han llegado, no tienen condena firme por parte de la Corte Suprema. Entonces, en ese caso pueden los reos salir en libertad hasta que la condena esté firme. Recordemos que el 6 de mayo hubo un tribunal de segunda instancia que ratificó una de las condenas y ya estamos en comunicación con el doctor Moro, a quien le agradecemos desde ya la deferencia de atendernos. ¿Qué tal, doctor? ¿Cómo le va? Buenas noches. Muito obrigado pelo convite. Acho que é uma oportunidade para esclarecer algumas situações que a gente muitas vezes ouve informações do Brasil na Argentina, que vem por outras fontes, e às vezes tem algumas coisas que não são assim tão... no están tan precisas, ¿no? Ok, ahora, Moro, le voy a pedir un favor. Nosotros vamos a hablar lento y le pido a usted si puede hacer lo mismo, así podemos entender todos y desde ya nuestra audiencia, ¿le parece? Perfecto, peço excusas porque, infelizmente, no falo español. No, yo tampoco. No me arriesgo ahí en improvisar. Muy bien, antes que nada... Usted ayer iba a ir a la Universidad de Buenos Aires o iba a hablar con la Universidad de Buenos Aires vía Skype y alguien le avisó que no podía ser. ¿Qué pasó? Yo recibí un gentil convite para participar de una conferencia en la Universidad de Buenos Aires, en el Centro de Estado de Derecho y Combate a la Corrupción. Y yo acabé aceptando. No entanto, com a divulgação da conferência, eu fui informado que houve, pelo menos foi o que me disseram, né, que houve uma grande pressão política. Isso lhe disseram? Dada. Isso lhe disseram? Como? Pressão política, lhe disseram. Sim, e também alguns comentários de algumas pessoas dentro da própria faculdade, a meu ver, fundados numa incompreensão do que foi a Operação Lava Jato no Brasil. Eu ouvia antes a exposição que estava sendo feita aí na rede. A Lava Jato ela atacou corrupção política e atingiu tanto figuras políticas da esquerda, como, por exemplo, o ex-presidente Lula, como também figuras da direita, como o ex-presidente da Câmara, Eduardo Cunha. Inclusive, o próprio caso do presidente Lula, ele foi condenado em mais de uma sentença. Apenas uma delas é minha. E essas duas sentenças, ambas já foram confirmadas por corte de apelação. Então, nunca é uma questão pessoal. Na verdade, esse é um álibi que foi criado pela defesa da perseguição política, mas... Usted, no existe nada a ese respecto. Usted habla de todos los sectores involucrados, pero en realidad la izquierda y el PT y acá el kirchnerismo lo acusan de que en realidad hay todo un montaje
que llaman lofer para condenar a líderes de izquierda. Isso é, com todo respeito, né? Isso é conversa de criminoso buscando se defender. É, no fundo, como você não tem como questionar as provas, né? Nós tivemos no Brasil um gigantesco esquema de corrupção que envolveu principalmente a Petrobras, que é a nossa gigante estatal de óleo e gás. Isso foi comprovado no processo, isso ocorreu principalmente durante o governo do ex-presidente Lula, e se logrou, em alguns processos, demonstrar que ele havia se beneficiado também desses esquemas de corrupção dessas empreiteiras. Veja, isso não é direcionado politicamente, isso é polícia, é ministério público, é a justiça, e mesmo a justiça são várias instâncias. Agora, é muito fácil invocar como defesa, quando não se tem o que dizer, que é a perseguição política. Mas, mesmo no Brasil, foram atingidos, como eu destaquei, tanto empresários que pagaram suborno, tanto diretores das estatais que receberam suborno, assim como políticos, tanto do espectro da direita como da esquerda. É lamentável, Dr. Moro, que essas figuras políticas tenham sido atingidas, mas isso foi porque houve cometimento de delitos. Doctor Moro, usted dijo recién que no, en sus investigaciones no hubo direccionamiento político y que fueron afectadas tanto figuras de la izquierda como de la derecha. Pero usted, cuando decidió entrar al gobierno de Bolsonaro, ahí la izquierda brasileña y la izquierda regional ciertamente encontraron argumentos para acusarlo a usted de, sí, efectivamente, de direccionamiento político en contra de la izquierda. ¿Por qué decidió entrar al gobierno de Bolsonaro sabiendo que ya era un presidente electo cuestionado y que estaba muy volcado hacia la derecha? Veja, a explicação é muito simples, e eu tenho falado desde o início, quando aceitei o convite, que como ministro em Brasília, eu vi uma oportunidade de principalmente consolidar os avanços anticorrupção. Nós tínhamos o exemplo da Operação Mãos Limpas, Manipulite, na Itália, que houve uma vasta também operação contra a corrupção nos anos de 92 a 94, mas depois houve, com todo respeito à Itália, e não estou falando da Itália hoje, estou falando daquela época, houve uma reação do sistema político, especialmente através do ex-premier Berlusconi. E eu conheci algum daqueles juízes italianos e a minha percepção foi que, embora se possa fazer muito contra a corrupção nos processos judiciais, nós precisamos de reformas mais gerais. E eu vi essa oportunidade, esse convite. Eu não conhecia o presidente Bolsonaro. A minha sentença contra o ex-presidente Lula é de 2017. Uhum. Eu só vim a conhecer o presidente Bolsonaro em final de 2018. E eu assumi o cargo com as melhores das intenções. Eu não podia ali ficar refém dessas teorias conspiratórias que, no fundo, não têm procedência. Moro, a lo largo de la investigación, ¿encontró alguna pista de corrupción en la Argentina dentro del Lavallato? Esse foi um efeito interessante da Operação Lavajato, que foi descoberto, houve uma onda anticorrupção no continente, porque foi descoberto que também algumas empresas brasileiras também haviam pago, acho que se fala coima aí na Argentina, ou suborno, a autoridades de outros países. Nós pegamos essas provas e nós disponibilizamos aos países que as quiseram receber. Alguns países as receberam e fizeram um trabalho muito significativo,
Acho que aqui o grande destaque é principalmente para o Peru. Uhum. E outros países nós tivemos mais dificuldades. Inclusive, essas provas foram disponibilizadas, sim, às autoridades argentinas. Aham. Uhum. Inês, não sei se quer dizer. Sim, doutor... Quiero llevarlo de nuevo a Brasil. Usted dijo que una de las razones por las cuales se sumó al gobierno de Bolsonaro era porque podía continuar su lucha contra la corrupción y realizar reformas. Ya salió del gobierno de Bolsonaro un año y medio prácticamente después de haber asumido. ¿Qué sucedió con esa lucha contra la corrupción? Porque usted mismo dijo hace muy poquito que creía que el presidente Bolsonaro estaba poco comprometido con la lucha contra la corrupción. Veja, a agenda que eu assumi era contra a corrupção, contra o crime organizado e contra a criminalidade violenta. Nós conseguimos avançar bastante contra o crime organizado e a criminalidade violenta. O Brasil teve uma queda expressiva dos principais indicadores criminais do ano passado, mas na agenda anticorrupção, de fazer reformas para melhorar a lei, de fazer alterações para proteger as instituições de influências políticas, isso praticamente não houve avanço. E, mais recentemente, né, isso também já foi tornado público, a partir de um desejo de interferência política na Polícia Federal, eu entendi que isso era incompatível com minha compreensão sobre esse tema e com o meu compromisso de que as autoridades, os órgãos de Estado, têm que atuar de maneira neutra. Ok, aí está, doutor, meu cargo de ministro. Está explicando por qué renuncia, que no quería que lo involucra, que renunciara el jefe de la policía. Yo le quiero y que tiene que ser neutral la investigación. Yo le quiero preguntar, ¿usted cree que Flavio Bolsonaro, hijo del presidente, es culpable o inocente? Não, não cabe a mim fazer esse tipo de avaliação. Existem investigações, né, em curso, isso vai ser respondido pelas investigações, certo? Isso não é da minha, não era da minha alçada como ministro. Eu, no entanto, não concordo com mudanças, né, no âmbito da polícia, da direção da polícia ou dos órgãos, sem que você tenha uma causa que a justifique. Ou não concordo também com essas alterações quando há motivos impróprios. Doutor Moro, o presidente Bolsonaro cada vez está mais questionado e no Congresso, o titular do Congresso, César Maia, recebeu já 36 pedidos de impeachment, de juicio político contra o presidente Bolsonaro. Cree que o impeachment é inevitável? Eu não tenho como fazer essa avaliação. Eu também deixei muito claro quando eu saí que meu intuito não era, minha intenção, não era prejudicar o governo. Eu apenas saí, achei que eu tinha o dever de dizer a verdade dos motivos da minha saída. E também entendia que, informando esses motivos, isso ia proteger a polícia de interferências indevidas. Como, de fato, aconteceu. A questão foi levada à Suprema Corte Brasileira, que impediu algumas mudanças na Polícia Federal pretendidas pelo presidente. Agora, questões relativas a impeachment, a outras consequências, isso é uma questão política que não cabe a mim opinar. Ok, não quer referir-se ao tema. Quero trazer um segundo à Argentina outra vez. Há 155 condenas de Lavallato em la região, y en la Argentina, cero. ¿Por qué cree que es? Bien, infelizmente, na América Latina, no puedo decir eso como regla, pero los países de América Latina, Brasil, Argentina, nós temos muchos problemas en relación a aquilo que se llama do enforcement, uh-huh, né? Da aplicación da ley de una manera igual e imparcial a todas las personas. E a eficácia da lei é inversamente proporcional à complexidade do crime e ao poder político e econômico dessas pessoas. Então, muitas vezes, é muito difícil fazer com que esses casos evoluam
nas cortes de justiça ou mesmo na parte de investigação para chegar a um resultado de, por exemplo, condenar o culpado, ainda que o resultado também pode ser absolver o inocente. Há intocáveis. Nós temos o dever aqui na América Latina de fortalecer o nosso sistema de justiça, né? Isso faz parte daquilo que nós chamamos do rule of law, do Estado de Direito. A lei tem que proteger, sim, o vulnerável, mas a lei também não pode, o poderoso não pode ser imune à lei quando ele comete algum crime. E na região como um todo, nós temos muito o que evoluir. Eu não teria condições de fazer uma avaliação específica da Argentina, mas isso me parece que é uma avaliação geral na região. Né? Isso é uma autocrítica também que se faz aqui ao Brasil, embora nós tenhamos, na minha opinião, evoluído bastante com a Operação Lava Jato. Ainda que tenha havido essa tentativa de descaracterização por conta da condenação do ex-presidente Lula. ¿A usted le parece bien que nuestro presidente Alberto Fernández visite a Lula en la cárcel, como hizo? Eu preferia não emitir um juízo. Na época, agora não estou mais no governo, posso falar um pouquinho, achei que isso foi um pouco ofensivo. Está bem, mas você já está fora do governo. Como? Está fora do governo, já pode opinar. Eu sinceramente achei que não faz bem, não fez bem para as relações bilaterais entre os dois países, não é? Enfim, não foi lá um movimento muito apropriado, mas... Dr. Moro... Cabe ele que ser questionado dos motivos dessa visita. Usted acaba de decir que no fue favorable a las relaciones entre ambos países, la visita hace casi 2 años de Alberto Fernández a Lula. Desde adentro del gobierno de Bolsonaro, ¿cómo se veía la relación entre el presidente Bolsonaro y el presidente Fernández, que desde afuera se ve muy tensa? Brasil e Argentina são países amigos, né? Nós temos povos que se dão muito bem, que têm muito mais convergências do que divergências. E eu acho que a relação entre os dois países tem que estar acima de questões políticas partidárias, seja do lado da Argentina, seja do lado do Brasil. Até porque nós temos esse projeto, né, de um mercado comum latino-americano, o Mercosul, que todos nós ganharíamos se fosse fortalecido. Então, o que eu diria em relação a isso é que nós devemos deixar a conversa político-partidária de lado e trabalhar para ambos os países se tornarem mais unidos, mais fortes. Isso só vai trazer benefícios a ambos os povos. Inés, si querés explicar un poco la respuesta. Sí, básicamente el doctor Moro acaba de decir que la política, la relación entre ambos países debe estar por encima de los intereses partidarios de cada lado y hay que trabajar juntos y fundamentalmente fortalecer el Mercosur. Doctor Moro, lo quiero llevar nuevamente al momento de su salida del gobierno de Bolsonaro. En ese momento usted dijo que este intento de interferencia por parte de Bolsonaro en la Policía Federal ni siquiera lo había vivido con Dilma o con Lula. ¿Quiere decir eso, que su visión de la presidencia de Lula y de Dilma cambió? Nós temos que trabalhar sempre, né, para aquilo que eu disse. Rule of law. Então, as cortes de justiça devem ser independentes. A polícia tem que, não tem uma independência igual das cortes de justiça, mas ela tem que trabalhar com autonomia e neutralidade, tanto para investigar crimes praticados, crimes comuns, como eventualmente para investigar, que é uma possibilidade, crimes praticados pelos próprios governantes. Então não é possível aceitar interferências arbitrárias no âmbito das instituições policiais. Eu particularmente... diante dessa intenção, desse desejo de realizar uma interferência que eu tive como arbitrária, porque não estava motivado, não tinha motivos que eu poderia concordar, eu optei por sair.
porque saindo e informando esses fatos, eu vi como mais a maneira mais eficaz para proteger a instituição e colocar de maneira clara, claro o que estava acontecendo. De todo modo, isso já vinha, também dito, num crescente de uma insatisfação minha com a falta de atenção à agenda anticorrupção por parte do Planalto. Apenas o Ministério da Justiça estava mais se esforçando nessa área específica. Lamentei, isso disse muito claro no meu pronunciamento, sair durante uma pandemia que aflige todo mundo e tem uma intensidade significativa aqui no Brasil. Mas eu entendi que eu fui levado a sair e não foi minha opção específica sair voluntariamente. ¿Por qué dice usted que fue llevado, conducido a salir y no fue su opción específica? Porque cuando hay una interferencia de esa naturaleza, si yo ficasse en el gobierno, yo sería conivente con esa interferencia. Yo también no puedo aceptar ese tipo de situación. En su momento del PT lo acusaron de tener conversaciones con el fiscal Dalañol. Incluso hubo un hacker que reveló estas conversaciones o por lo menos la existencia de las conversaciones. ¿Es apropiado hablar de ese modo, entre el juez y el fiscal hablen de ese modo? Há uma certa mistificação em relação a esse tema. Primeiro, houve uma ação de hackers que invadiram criminosamente aparelho de fiscais. Sim, isso está claro. Sim, e depois o que foi colocado a público foi colocado de uma maneira assim totalmente espetaculosa. E no fundo, juízes, fiscais, advogados, eles conversam, não tem nenhuma conversa absolutamente imprópria ou provas sendo fraudadas. E o juiz aqui no Brasil, o juiz ele acumula a responsabilidade de ser o juiz de instrução e também é um pouco diferente da Argentina, mas ele participa da fase de investigação, autorizando medidas requeridas pelos fiscais e depois atua também na fase de julgamento. Há quem critique isso, mas é o sistema judicial brasileiro. Então, comunicações pontuais, como podem ser verbais ou por escrito, isso pode acontecer, mas não existem ali comunicações de cunho impropio que afecta a qualidade do julgamento. Déjeme un segundo que lo explico. Primero cuestiona los hackers, que se hayan metido en una conversación privada, y por otro lado dice que es normal que en este tipo de investigaciones fluya la información y las conversaciones, pero que no tienen que ser impropias, que en este caso dice que no fueron impropias, ¿no? No sé si traduje bien. No es mi fuerte, doctor. Está bien, Pancho. Sí, son conversas do tipo, voy a requerir a prisión de fulano X. Sí. Daí vai ser requerido no papel, é apenas uma informação, e isso não tem nada de... Eu poderia falar verbalmente, apresentar por escrito, mas, enfim, no fundo existem essa atividade criminosa desses hackers, a autenticidade dessas mensagens não foi demonstrada, mas, ainda que fosse demonstrada, não tem ali nada que... Ninguém produziu prova, falsificou provas para condenar quem quer que seja ou direcionou processos de uma maneira imprópria. Doutor Moro, em las últimas horas se confirmou na Argentina que o próprio presidente Alberto Fernández, em seu carácter de docente de la Facultad de Derecho de la Universidad de Buenos Aires, foi um dos firmantes de la carta de repudio que terminou sendo la que volteó su conferencia en la Facultad de Derecho. ¿Qué opinión le merece? ¿Qué opinión le merece? ¿Qué siente usted sabiendo que el propio presidente firmó una carta de repudio para que usted no se pueda expresar en un ámbito educativo como es la Universidad de Buenos Aires? No me cabe avaliar la conducta del presidente. Lo que yo vi en general es que hay un discurso de cierta incomprensión de lo que fue realizado aquí en Brasil, motivado por questões político-partidárias. Eu acho que o ambiente acadêmico é um ambiente próprio para o pluralismo, para o debate, para a liberdade acadêmica e a liberdade de expressão. Esse tipo de situação de não quero fazer palestra, vamos impedir palestra, é mais ou menos o que acontecia no passado quando se queimavam livros em situações arbitrárias. Mas, enfim...
Eu fui gentilmente convidado, houve esse episódio, tudo bem, foi cancelado. Outra oportunidade, eu realizo outra conferência na Argentina para algum outro meio, isso não há nenhum problema. Mas é fruto, principalmente, na minha avaliação, de um pouco de falta de compreensão. Ok, me deja explicar un poco y dígame si lo estoy haciendo bien, digamos. Por un lado dice que hubo una mala interpretación de lo que es la investigación del Lavallato, en este caso partidaria, y que esto le recuerda a lugares o épocas en las que se quemaban libros. ¿Está bien? ¿Es así? No, veja, claro que no es exactamente lo mismo, mas essas situações de impedir palestras e tal, não me parece assim a postura mais apropriada do ponto de vista da tolerância. Le sucedió en algún otro lugar algo así, doctor Moro? Eu tenho recebido convites de várias universidades, inclusive do exterior, para falar ou para fazer videoconferência. Claro que existe uma dificuldade momentânea por conta da pandemia, mas... enfim, não aconteceu isso. Eu acho que, infelizmente, tanto há uma certa polarização política atualmente que dificulta um pouco o diálogo e o debate. Na Argentina, a polarização política na Argentina ou na região dificulta o diálogo, disse? Eu acho que existe uma certa polarização em alguma medida no mundo inteiro. Ok. Mas no Brasil e na Argentina existe um sinal dessa polarização que não é positivo. Eu acho que o importante dentro de uma democracia liberal, né, nós precisamos conversar mesmo com as pessoas com as quais nós divergimos. Eu acho que isso é fundamentalmente importante. Doutor, consensos e não dissenso. Se o triplex de Guarujá não estava a nome de Lula, como sabe que foi um soborno? Não, desculpe, mas eu não vim aqui discutir as provas do processo, né? Eu proferi uma sentença, houve a condenação por uma corte de apelação, houve condenação por uma corte superior. Isso está sendo lá discutido no processo, né? O caso tem muitos detalhes para que nós possamos aqui ficar tratando desses temas. Existe um outro processo no qual também houve condenação e também por uma outra corte de apelação e que nem eu fui o juiz do processo. Bueno, no quiere hablar de las pruebas, quiere hablar de los procesos. Doctor, en el transcurso de la investigación, ¿salió algún nombre de la Argentina? ¿Surgió algún nombre? Sobre esas cuestiones, na época, esas pruebas fueron disponibilizadas, ¿no? Ya hace algún tiempo, yo no, acho que sería impropio que yo ficar hablando de eso en detalles. Doctor Moro, usted, luego de su salida, quedó plantado como un posible candidato a las elecciones presidenciales del próximo término. ¿Es allí donde ve su carrera? No, veja, yo acabei de sair do Ministerio da Justiça. Eu tinha um trabalho que estava desenvolvendo, acho que era um trabalho positivo. E, por outro lado, nós estamos no meio de uma pandemia, né? Então, eu saí, agora eu vou buscar me recolocar, me reinventar, porque eu não posso voltar à carreira de juiz. Não existe uma licença, você abandona o cargo para ir para ministro e nem passa pela minha cabeça esse tipo de coisa. Não, porque já disse uma vez que não se ia dedicar à política e se dedicou. Não, eu fui para o governo com uma missão muito específica de consolidar os avanços da anticorrupção. Achei que era uma causa importante. Claro que esse cargo tem um quê político, mas eu sempre me vi como um técnico dentro do governo. Ok, disse que é um técnico, que foi uma função específica. Le voy a dar a palavra a minha companheira Laura Serra, se me permite. Sim, sí, doctor Moro, buenas noches. Para perguntar-lhe se usted se arrepiente de haber dejado la justicia para, bueno, formar parte de un gobierno, en este caso, de Jair Bolsonaro. ¿Lamenta haber dejado la justicia? Quando eu deixei o cargo de juiz, eu assumi com o presidente um compromisso. Nós seríamos firmes contra a corrupção, contra o crime organizado e contra a criminalidade violenta. Eu permaneci firme com esse compromisso até o final, inclusive com a minha saída. Não me arrependo, porque havia um objetivo importante ali ser construído e coisas, né, objetivos, alguns desses objetivos importantes foram alcançados. Se cumplieron,
fueron alcanzados los objetivos? Doctor Moro, los objetivos fueron alcanzados. Doctor Moro, volviendo a la situación argentina, usted en 2017 estuvo, concretamente, tuvo la posibilidad de hablar en la Universidad Católica Argentina, tuvo una reunión con lo más destacado de la justicia federal, tanto con la Corte Suprema de Justicia como con el propio juez Martínez de Giorgi, que es quien acá lleva el caso Odebrecht, que tuvo algunos vínculos incluso con usted, con el fiscal Di Lello. Desde ese momento hasta ahora, ¿le llama la atención que no haya prosperado la información que había sobre el soterramiento del tren Sarmiento, que vinculaba directamente al caso Odebrecht, que el propio empresario había confesado? Não cabe a mim fazer esse tipo de avaliação. Eu estive na Argentina, foi muito bem recebido, nós conversamos sobre essa experiência brasileira, né? Eu percebi que havia uma motivação bastante intensa por parte de magistrados, fiscais, de também avançar contra a corrupção na Argentina, mas eu não tenho condições de avaliar os dobramentos, eu não estou acompanhando tão de perto assim. E acho que também seria impróprio da minha parte fazendo juízos de valor sobre os fatos havidos aí em outro país. É uma situação diferente. O que eu mencionei apenas anteriormente é que eu acho que na região em geral, e isso não é uma afirmação exclusivamente minha, na região em geral, tanto o Brasil como a Argentina, como diversos outros países, nós temos muito que avançar na construção de uma agenda anticorrupção e numa agenda de fortalecimento das instituições do rule of law. Un segundo, quiere avanzar en proceso, no quiere hablar sobre procesos abiertos, y la Argentina y la región tienen una oportunidad de avanzar en procesos anticorrupción. ¿Recibió apoyo internacional en su momento para investigar? Porque uno veía un juez de Curitiba contra todo un sistema prácticamente. ¿Alguien lo apoyó de Estados Unidos? De algum outro lado? Nós tivemos intensa cooperação jurídica internacional nesse caso, com a Suíça, com os Estados Unidos, né? Por exemplo, várias contas milionárias, contas secretas com milhões de dólares de agentes públicos descobertas na Suíça, cuja origem eram subornos. Os Estados Unidos também contribuiu bastante com cooperação jurídica internacional. Isso é algo essencial para a investigação desses grandes esquemas de corrupção, porque eles não raramente envolvem aí a prática de lavagem de dinheiro transnacional. Doctor Moro, recién hace un rato decía que cree que la región todavía necesita articular una agenda de lucha contra la corrupción sólida. Estamos en medio de una pandemia, como usted varias veces dijo. ¿Cree que esto va a distraer a los países de la región de la lucha contra la corrupción? Porque le da a los gobiernos una cierta prerrogativa que hasta hace poco no tenían y una discrecionalidad que hasta hace poco no tenían. Bien, esa pandemia, ella altera el escenario en varios aspectos, mas quando ela se encerrar, nós temos a expectativa, em que pese a tragédia em termos de vidas humanas ou o impacto econômico, nós temos a esperança de sairmos melhores do que nós entramos, pelo menos em termos de maior solidariedade entre todos nós. E talvez uma das formas, né, de reforçar isso seja construindo instituições mais transparentes, combatendo a corrupção, né? Respeitando aí esse espírito de tolerância, construindo democracias mais sólidas. Então, é muito difícil, nesse momento, fazer esse tipo de aferição. Mas a esperança é que nós possamos sair melhores do que entramos, apesar de todas as dificuldades. Doutor, se você me espera uns instantes, vamos a ir um brevíssimo corte
y vamos a explicar un poco todos los conceptos que está diciendo. Yo querría dejarle una pregunta pendiente y es, ¿cuál fue la mayor presión que recibió de parte de alguien, de algún empresario, de algún político? Usted me dirá, ¿me espera unos instantes y volvemos? Certo. Gracias, ahí volvemos. Esperando, doctor, le había preguntado por presiones que hubiera recibido durante la investigación. Empresarios, bueno, Marcelo Odebrecht era el empresario más importante de la región, ¿no? En ese momento. ¿Alguna presión tuvo? La presión vinha más de ataques en redes sociales y en la propia imprensa, en parte, a veces, por informaciones plantadas. Havia também sempre essa tentativa de emplacar uma narrativa contra a Lava Jato está destruindo as empresas do Brasil. Ah, ok. Na verdade, sim, a Lava Jato ela identificava casos de corrupção e extraía as consequências legais, né? Okay. No fundo, muitas dessas práticas de suborno estavam vinculadas a práticas anticompetitivas do mercado. Era uma empresa pagando suborno para obter uma licitação, para obter um contrato público. Então, no fundo, quando se combate a corrupção do setor público e no setor privado, o objetivo final é você ter uma economia mais dinâmica, menos corrupta. Você tem uma democracia mais sólida. E creio que ele logrou. Sí, perdão, um segundo, Inês, que quero explicar um pouco. O soborno estava ligado a práticas anticompetitivas, está dizendo, não? E que havia uma crítica do sistema a que ia afetar a la economia, não? Um pouco, isso é o que estava dizendo. Que o esquema de corrupção era tão grande, que de fato atingiu várias empresas. Claro, mas também é o tipo de avaliação que o juiz não cabe. O juiz vai avaliar, olha, eu vou aplicar a lei. Claro, então, era tão grande que afetou a muitas empresas. Por problemas da empresa, foram os empresários dirigentes que pagaram suborno sistematicamente. E sempre foi dado às empresas uma válvula, de uma possibilidade, né, de através de acordos nos quais reconhecessem a sua culpa, pagassem indenização e abandonassem as práticas ilícitas, elas permanecessem no mercado. Isso foi feito por várias. Ok, Fernando. Sim. Doctor Moro, la Facultad de Derecho de la Universidad de Buenos Aires ha sido tradicionalmente un ámbito muy pluralista y muy democrático, que ha recibido a enorme cantidad de figuras políticas de todo el mundo y muy diversas. Recuerdo a Fidel Castro en el año 2003 y más recientemente, en el año 2016, alguien muy polémico como Edward Snowden, un ex agente de la CIA que era buscado justamente por la justicia de los Estados Unidos. Mi pregunta es, ¿qué siente usted en el interior de su corazón por haber sido censurado en un ámbito tan tradicional de la Argentina? Eu compreendo o que aconteceu e a minha avaliação, como eu disse, é um pouco aí de um misto de intolerância, um misto de pressão política e um cenário particular em que essa polarização política que afeta tanto o Brasil como a Argentina. Então, assim, embora eu lamente o episódio, não levo isso para o lado pessoal. E, tendo uma outra oportunidade, eu realizo outra conferência na Argentina. Eso le quería preguntar, doctor Moro. Expliquemos más o menos lo que dijo, porque si no... Le agrego esto. Hay información que dice que ya ha sido invitado a otras conferencias virtuales por otros organismos en la Argentina. ¿Eso es cierto? Yo debo realizar alguna otra conferencia. Después que hubo el cancelamiento, muchas personas de Argentina entraron en contacto, lamentando lo habido. E oferecendo para realizar conferência em outro cenário, em outro contexto. Okay, eu acho que o debate, a tolerância, isso é fundamental, né, na troca de ideias. Nós melhoramos. Ok, bueno, lo invitaron de... Recibió muchos llamados invitándolo, lamenta las presiones políticas, las entiende, ¿no? No sé si me está quedando algo más, Inés.
¿Vos querías preguntar algo, Inés? No, básicamente está bien, Pancho. Doctor Moro, yo quería preguntarle, volviendo a la pregunta de Pancho sobre las presiones que puede haber recibido en el Lavallato, ¿cuáles fueron las mayores sorpresas que se llevó en los varios años de investigación del Lavallato? Bem, nós sempre imaginamos no Brasil que nós tínhamos sérios problemas com a corrupção. Mas quando se tem os casos concretos, as provas, os elementos, isso não deixa de ser um tanto quanto assustador. E o mais preocupante foi perceber o caráter sistemático, né? Ou seja, o pagamento da coima como se fosse uma regra. A pessoa vai ter um contrato público, já era pré-estabelecido que tinha que pagar um percentual. Mas eu acho que é importante aqui destacar que o Brasil evoluiu muito na percepção no Brasil, tanto do setor privado, como do setor público, como da sociedade civil organizada, cresceu muito a preocupação em relação à corrupção. E apesar de nós podermos ter alguma dificuldade para avançar essa agenda, apesar de nós possamos sofrer pontuais reveses, eu acho que esse incremento da percepção e do sentimento anticorrupção é algo que amadurece a nossa democracia. Isso é muito positivo. Está contando que ha madurado la percepción de anticorrupción y que hay un sentimiento de que se avance en las causas. ¿A usted le parece bien que Lula esté libre por disposición de la Corte Suprema? Es una cuestión procesual, ¿no?, envolvida. Había una divergencia jurídica. Se entendía de que, após una condenación por una corte de apelación, ya se comenzaba a ejecutar a condenação criminal, e houve uma mudança de entendimento do nosso Supremo Tribunal, entendendo que tinha que esperar a última decisão, sem que não houvesse qualquer outro recurso. Não é uma questão de mérito, né, da acusação ou da condenação, é uma questão processual. Ou seja, há que esperar a sentença da Corte Suprema para que seja efetiva a prisão. ¿Escuchó hablar de la causa de los cuadernos en la Argentina? Disculpe, ¿puede repetir? ¿Escuchó hablar de la causa de los cuadernos en la Argentina? ¿Los cuadernos de la corrupción? No, sí, sí. A distancia, ¿no? Eu vi un noticiario, algunos casos de... ¿Cómo es que dinero siendo jogado dentro de un convento? Claro. Cartinos da corrupção. Os bolsos de López. Os bolsos de López, tá? Eu só vi isso mais à distância e não tenho uma opinião e também não seria próprio emitir uma opinião sobre isso. Muchísimas gracias, doctor Moro. Muy amable. Muchas gracias. Eu que agradeço, né? E boa sorte a nós todos, tanto no Brasil como na Argentina, durante essa pandemia, né? Espero que possamos todos aí recuperar a vida normal em breve. E com saúde e com dignidade. Gracias, muy amable. Muchas gracias. Bueno, vamos a ir una brevísima pausa y vamos a contar algunas cuestiones que, bueno, sí, que acaba de revelar, ¿no? Frases, tiró frases importantes, ¿eh? Ya volvemos.